Voltamos aqui pro terceiro e último bloco com o Fernando Nildred. Fernando, e quando a gente tá conversando, batendo papo aqui, tá lá dando uma geral no cabelo do Jean. Né, Jean? Você vem há muito tempo aqui, Jean? Cara, não tem um ano, não tem, Fernando. Não tem um ano. E gostou? Você, na hora você ficou meio assim? Eu sempre cortava cabelo no Afrojura. Uhum. Salão. Já tem um bom tempo também. Uhum. No bairro Horto. Mas assim, só relaxava o cabelo, né? Uhum. Não tinha igual o Fernando falou. Mas relaxava falando pra ficar liso, cara? É, ah, fraco. Eu não tinha muito essa vivência de quem ser negro, uhum, né? de aceitação e tudo mais. Não que não fosse, mas assim, colocar uma identidade no cabelo mesmo. Uhum. Era mais simples fazer isso. E depois eu fiquei muito tempo com o cabelo. Aí eu comecei a deixar o cabelo ficar black, uhum, cuidando, fui conhecendo mais também de, né, como é que você conheceu o Fernando? Aí um dia eu resolvi cortar o cabelo, tirar o black, dar uma cara diferente. Aí um amigo falou assim, tem um cara muito bom lá na galeria de Praça 7, vai lá e troca uma ideia com ele. Oh. Vem cá, gostou? Cheguei aqui e realmente deu outra cara. Barba era um trem que não tinha. Oh, é mesmo? Ó. Oh. Exatamente. Aí, Fernando. O que a gente pode, né? Pô, cara, eu critico as pessoas na gótica que é na frente e gosto de elogiar na frente mesmo. Fernando é gente fina pra caramba. A primeira vez que eu conversei com o Fernando, eu gostei do cara. Cabeça rara, tem umas ideias mais, né, cabeça. Isso é bom, Fernando. Tem que continuar assim, velho. Humildade, né, velho? Não, humildade é abaixo de tudo. Abaixo, véio, de tudo, cara. E meu licença também, velho. É o papai do céu, sim. Ah. É, eu fiquei até sem graça, cara. Eu ofereci pra gente tomar na caneguinha. Tomar aqui, como é que é? Cerveja? É. Perguntei, você cerveja, cachaça? Depois que eu ouvi lá que você tem uma frase lá. É. Você é. Cristão, né? Uhum. Cristão. Uhum. Mas evangélico, né? Sou evangélico. Aham. Uhum. Qual igreja você frequenta? Eu sou quadrangular. Quadrangular? Eu sou diácono e sou aqui dos homens também. Ó, oh, bacana. Qual igreja você frequenta? Qual o local? Era em Vespasiano. Vespasiano, do pastor Luciano Rodrigues. Uhum. Ah, desculpa, deixa eu acabar de perguntar. A última pergunta que eu ia fazer pro Jean, você acabou de esquecer. Ô Jean, você sente que o pessoal ainda acha estranho o cabelo? O cabelo você tiver. Cara, infelizmente tem um racismo que é velado, né? É mesmo? Mas você chega assim com o cabelo, velho! É muito mais fácil. Porque tem aqueles que batem o olho e falam assim, que doido, velho, e tal. É muito mais fácil as pessoas, até o mercado de trabalho mesmo. Quando eu tirei o meu black, quanto o mercado de trabalho. É mesmo? Era muito mais fácil me ver. Chega careca lá. Do que com o meu black. Uhum. Ah, né, dá a impressão, o povo, né, fala que. Ah, cabelo assim não é bem cuidado. Uhum. Mas alguém sabe, né, Fernando? Trabalheira que é pra cuidar cabelo desse jeito. É, que tem realmente pessoas que acham que. Trabalheira que é. Pai, imagina pra mim, hein? Pois é. Pois é, ainda mais pra mim. Eu tenho que deixar vocês aqui bacanão. Pois é. Sair com a cabeça em pontinha nenhuma. Entendeu? Uhum. E esse processo que a gente tá fazendo aqui é um processo normal, não é porque tá na frente da câmera. Uhum. Isso aqui é normal. Uhum. É normal. Tem essa. Eu venho aqui, exemplo, pelo menos umas duas horas. Eu já passei quando eu era mais criança mesmo. É meu irmão cortar meu cabelo. Ele. É a tesoura que belisca. Você já aconteceu com vocês já? Aqui na verdade. Que a cega, né? Ela cega, pô. É, aí fica beliscando, ficou puto com aquilo. É, cara, o material não tá bem cuidado. Ah. É. Mas aí, lógico, o cliente na hora, o cara. Mas naquele no começo seu lá, você chegou a ter alguma coisa assim, não, né? Não, pô, cabeleireiro, o cabelo tá beliscando. Não, mas geralmente eu sempre cuidei bem do meu material. Esse material, né? Ganha-pão, né, velho? Uhum. Que é o ganha-pão, você tem que cuidar bem, cara. Uhum. Ganhar foto, tem que cuidar pra não ter enrolado. Uhum. Entendeu? Ô Fernando, dá pra gente fazer o quadro das fotos, das imagens agora? Eu te mostrando. Aí você vai trabalhando mesmo aí, eu te falo. Você só. Beleza? Tua imagem 1. Imagem 1. Você vai falando. Meu parceiro TK, velho. TK? Esse aí, a gente lembra esse corte aí. Que tava. Porque tentamos mudar o corte. Porque o TK, ele tem uma banda. Na verdade, ele é da banda quando come se lambuza, Carnaval de Belo Horizonte, né? E agora tem uma banda também chamada TK e Banda. Então a gente tava aí já pensando em algo de mudança no cabelo dele. Uhum. Hoje o TK tá com cabelo rapaz. Qual que é o estilo? Qual que... Ah, é mesmo? Qual que é o estilo que você falou? Cabelo? Corte? É fresh top. Uhum. É o cabelo rapado,
do lado com flash. Top, né? Isso aí, alguém que tá nos assistindo identificar que o corte quiser fazer o corte, é só marcar com você. Só marcar comigo aí, que tá tranquilo, o Fat Top. Bora lá pra você. Esse é o Black, né? Onde que a gente fala pra você que temos as imagem 2. Que temos a história, né? Que é a evolução negra americana. E esse aí, esse corte Black, ele é sempre tradicional mesmo? Você é meio redondinho assim? Você é meio redondinho e tal. Ou a gente também pode fazer o black também no estilo flash top também. E tem altura? Não. Black não. Tem que... Ah, não tem... redondinho. Tem um black. Padrão não, né? Tem um padrão. O cara falou que era ele... É um cabelo natural com um pezinho feito, bem cortadinho, isso é o black. O cabelo dele aqui é um cabelo black, mas porém com tape fade, cara. Tá vendo? Mas é um cabelo black. A figura 3 é a mesma coisa? É a mesma coisa, é estilo do cabelo dele. Uhum. A figura 3 é o estilo do cabelo aqui do Jean. Né? Que é um blackzinho. Né? Esse cara foi até pra Inglaterra. Não é mesmo? Ele é barbeiro também, tá morando na Inglaterra agora. Fez aqui também uns cursos comigo aqui também. Ó, bacana. Aprendeu algumas coisas e foi pra Inglaterra. Vamos lá. O terceiro, a quarta imagem. Esse aí é um flash top mais alto. Ele é mais raspado dos lados e o top cima, que é o cabelo, o flash top, e ele vem da única, tipo assim, vem também de um coronamento também. Porque o flash top, quando a pessoa fala o flash é cabelo reto, né? Ah, isso é flash? Sim, ah. Então ele vem também de autoridade, de luta. Racial também. Ah, você pode olhar nos anos de 70, 80, né, assim, a maioria dos rap americanos abre o cabelo flash top. Ah. Porém, e aqui, e você tira. Você teve algum intercâmbio? Como é que você na raça também pegou um cabelo e foi fazendo? Como é que é? Você teve um treinamento? Na verdade foi mais no olho. Eu tô pegando. É isso aí, mas no olho. Porque eu observo que nos seus workshops, você que geralmente tá comandando. Assim, eu então. Geralmente tô comandando. Então é tudo no olho mesmo. Bora lá pra quinta imagem. De imagem. Isso aí é um flash top com freestyle. Mas olha que esse aí tá raspado bem do lado. Um desenho, né? Tem um desenho de onda. Quando o cliente pediu uma coisa diferente, falou ao gosto dele, no caso. Ao gosto do cliente. Foi o cliente que falou, Fernando, faz isso pra mim. Super, mas é um flash top. Mas porém com desenho lateral. Né, bem raspado, é um flash top, detalhado na navalha. Você tá me entendendo? E aqui no zero, negativo, né? Na navalha. E se o cara, se o cliente chegar aqui e quiser um desenho diferente, aí ele faz, aí você. Se tiver a possibilidade de colocar no cabelo, eu faço. Beleza, bora lá pra sexta imagem. Você se identifica, né? O Black Power. O que o cara tem de cabelo? Eu não tenho na minha cabeça. Isso é uma inveja danada. É? Isso é uma inveja quem danada. Quem que é esse? Ele é todo inteiro. Isso aí é o Black Power mesmo, velho. Esse aí é o seu... É o Black Power no cabelo tipo 3, por aí. É louro, né? E ele é louro natural. É mesmo? Louro natural. Mas o tipo do cabelo dele é o tipo 3. Tá tipo 3 por quê? Como é que é isso aí? Tipo 3, que tem o tipo 1, tipo 2, tipo 3. Ah, entendi. É tipo assim, o tipo 1 é mais puxado pra liso, o tipo 2 é mais puxado pro encaracolado liso. Aí vem o 3, o 4, que vem puxando pro lado crespo. E eu tô vendo também que você tá... Por exemplo, o cabelo Black Power, ainda usa aquele... Oriçador? É o oriçador essencial, velho. Ah, sim. O oriçador é essencial, cara. Então bora lá pra sétima imagem. Uma garota. Essa é a Natália. A Natália sempre faz algo diferente. Tem um cabelinho curtinho, né? É um short bem curtinho. Nós pintamos ele, né, de rosa choque. Né? E fizemos um razor, que é um risco lateral. Bem legal também, o cabelo feminino. É uma boa opção para a mulherada, hein? Ah, beleza. Bora lá. Oitava imagem. Aí, o nome dela. Esse é o nome dela. Geralmente eu lembro o nome de todo mundo. E aí, como é que é o cabelo dela? O cabelo dela é mais um cabelo Black Power também, mas só finalizado com um penteado aneladinho. A textura do cabelo dela é um tipo 3 também. Achei bonito pra caramba esse cabelo. É, nós fizemos uma blusa platinada no cabelo dela, pedimos uma blusa bem diferente, tá? E finalizamos com essa textura.
Né? Então, ele tem que fazer uns cabelos de blogueira. Ah, bacana. Eu acabei de fazer os cabelos de blogueira, com... Fernando André. Bora lá. É? Agora essa aqui que eu gostei pra caramba, também, imagem 9. Ah, essa aí. Essa é a Gabi. Uhum. Eu não tô lembrando o nome de agora da outra, mas eu vou lembrar. Essa é a Gabi. A Gabi sempre tá pedindo coisa diferente. Nesse dia aí, eu tinha acabado de lançar o Pantera Negra. Ah, é mesmo? Eu tinha acabado de lançar, tava vindo o filme. Uhum. Eu fiz até o desenho no cabelo dela. Tem um desenho no celular. Entendeu? Uhum. Do mesmo corte da primeira Pantera Negra. Oh, bacana, velho. Legal, da hora. E esse aí também você costuma fazer? Eu costumo. Aí você comentou do filme Pantera Negra. Teve alguma influência algum pedido de corte? Oh, demais. É mesmo, cara? Não, muita. E o que você achou do você assistiu o filme? Chegou a ver? Assisti. Uhum. Eu achei o filme. E aquele filme deu um tchan, né? A galera deu... Eu achei o filme do caramba. Eu gosto de quadrinhos, mano. Eu sei de quadrinhos. Você tá me entendendo? E só ator negro? Só ator... É, um ator branco que entrou na cota. Da hora demais. Entrou na cota. Ali ele entrou na cota, mano. Hein? Da ali hora, entrou na cota. Então, bora lá pra décima imagem. Ah, esse é meu amigo Edu. Edu que faz o layout aqui da minha barbearia, fez da minha marca. Fez agora a marca também dos meus produtos que vai ser lançado agora. Você observa, dá pra perceber que o cabelo dele é um cabelo mais liso, né? Não, o cabelo dele é aí que nós alisamos. Ah, é? Nós fizemos uma progressiva pintando de louro. Mas ele tá com o cabelo natural de novo. Mas porque foi só com uma parada, porque na verdade, eu ia te perguntar, em cima dessa imagem, se existe o caminho inverso, né? Porque você vê quem tem cabelo crespo, alisar. Existe ao contrário, não, né? A pessoa que tem um negócio... Não, até hoje eu não... Ao contrário, como assim? A pessoa tem um cabelo liso e quer deixar ele mais... Não tem como. Vou contar um segredo só pra vocês, tá? O cabelo afro é um que dá pra fazer tudo que você quer, tá? O cabelo liso não tem jeito de fazer, não. É aquilo e aquilo. A gente chega no liso, a gente vai pro afro, nós faz anelado, nós faz colorido, nós faz o que tem. Vai, manda fazer um cabelo liso anelado. Dá, não. Hã? Tem jeito, é? Tem jeito de fazer um cabelo liso? Não, tem não. Que é Black Power? Então vamos lá agora pra... A 11ª imagem, bem radical. Ah, isso aí é o Kaká, meu compadre. Isso aí a gente tava brincando, tá? Eu tava passando navalha no cabelo dele. Eu falei, ô, compadre, deixa eu fazer um detalhe no seu cabelo aí. Ele falou, ô, Padim, pode fazer, que me chama de Padim. Ô, Padim, pode fazer. Eu falei, fechou então nós vamos fazer agora, hein? Aí nós foi que começou a rabiscar o cabelo dele lá, velho. Bacana. Aí falou que saiu esse detalhe, eu achei até legal, você acredita? Ficou legal, é isso que eu falei, um estilo bem... Aquele Mike Tyson, né? Mike Tyson tinha uma pegada assim, né? De um cabelo mais radical assim. Mas é bacana, Fernando, conta as imagens aí. E você tá falando, a gente tá falando agora, vamos falar agora sobre o cenário mineiro, né? Do estilo. Você roda muito aqui no centro aqui. Como é que você vê isso aí? Ainda no cabelo afro ainda, tá? Por causa do Renan Mineiro, hoje tá fodão meu cabelo afro, cara. Até mesmo os estilos de cabelo afro. Hoje, o cenário hoje tá do caramba. Entendeu? Eu não achei uma foto pra gente comentar, que eu acho bonito pra caramba, aquelas negócio que põe rapa mesmo o cabelo e põe aqueles brincão, fica linda. Lindo demais, fica cara. Você já pegou alguma mulher que quis rapar o cabelo? Direto. Mas na hora você fica meio assim, cara? Não, fico não, velho. É mesmo? Não, no começo você deve ficar, né? Ou não? Não, fico não. Cabretona quer mudar estilo é com o Fernando. É? Não, tem dó, não? Não, porque é que a menina já vem já. Mas ele fala assim, ah, eu tô com dó. Uhum. Aí você não faz o trabalho que tem que ser feito. Tem que fechar o arcabouço, tem que tentar fazer o melhor pra ela sempre. É só pra entender, esse estilo, esse que você tá fazendo, o que é, Fernando? Ah, é um penteado no dread. Ah, sim. É um penteado assim, que lá nos Estados Unidos tem muitos homens que já estão fazendo. E o primeiro lugar fazendo no dread. E o legal é que igual nesse corte que você fez aí, ele pode fazer, usar os dois estilos, né? Pode, o dread. Aquele estilão. Ah, que da hora, velho. Eu mais doido, cara, que esse estilo assim, quem me lançou aqui, velho, aqui... Vamos falar no Brasil, como eu sou de Minas Gerais. Já daqui em Minas Gerais, qual a gente fala pra ter branco? É mesmo, cara? Que da hora, velho. Eu sigo, cara, que a gente tem mais facilidade. A gente não esfrega o cabelo quente, não quebra. Né? Então, isso aí, pra ele manter
o estilo do cabelo teu, que é uma vez por mês, 15, uma vez 15 por mês. Uma vez por mês, dá uma e geral. Não, e esse tipo de manutenção que eu respondo, você vai fazer em casa. Entendeu? Vai fazer em casa tranquilaço. Aí no caso ele compra a esponja e faz isso aí? Uma esponja que a gente vendemos a esponja. Começa a greve dos caminhoneiros, não chegou nada pra mim. É mesmo? É. Então vai começar a chegar a semana, agora a partir de quinta-feira. Sentiu? Você sentiu essa greve dos caminhoneiros aí? Não senti, não chegou nada, né? Nem cliente, né? Porque sem gasolina. Não, o cliente chegou, velho. Mas tipo assim. Mas tem que fazer. Infelizmente. Existem casos e casos, né? Algumas pessoas não conseguem deixar o carro dentro de casa porque te dá um rolezinho. Mas tinha algumas pessoas que realmente necessitavam daquela gasolina para levar a mãe para o hospital, né? Fazer a manutenção de casa, né, velho? E agora que a gente está chegando lá no final da entrevista, você tem mais alguma coisa a passar pro pessoal aí? Alguma ideia, alguma divulgação? Pode ficar à vontade aí, velho. Tipo assim, eu quero passar pro pessoal o seguinte. Mano, nós não somos coitados, nós somos a maioria, tá bom? Então, trabalhe, pegue firme, tudo que for te dar de oportunidade você pega e leva, tá bom? Então essa que é a minha ideia. Não deixe as oportunidades para trás. Isso aí, Fernando. Qualquer oportunidade bate na porta uma vez, irmão. Eu vou... Trouxe meu livro pra você, te prometi, ó, tá na mão, hein? Obrigado. Vou assinar pra você aqui, tá? Beleza, para onde é fora e bacana. É, com certeza. Mas pode falar, né, Fernando? Mas aqui, e a política mineira, como é que você tá vendo isso aí? Você acha que vai vingar alguma coisa, esses governadores, nossos próximos governadores? Cara, toma. Administração de Calil. Administração do Calil. É mesmo, cara? Tem? Cara, e o cara não prometeu nada, tá melhorando algumas coisas que dá pra melhorar, nem tudo dá pra melhorar. Mas você acha que isso é uma tendência? Porque as próximas eleições devem vir muitos candidatos assim também, né? Eu não prometo nada. Então, mas você acha que... Ah, mas são poucas pessoas que vai dar certo. O Calil, ele já chegou com essa ideia, foi uma ideia diferente e tal, né? Sei lá, pra você ver, Calil, velho, família Calil, eles estão mandando tudo. Então o asfalto é deles. O cimento é deles. O cara não conseguiu fazer nada, dono de tudo. Olha, olha. Não consegue fazer nada mais, não consegue, cara. Você acha que consegue, Jean? Tudo dele. Tudo da família Calil. Tudo que tem final de Il é da família Calil. Mas você acha que ainda tem algo bom por vir aí na política? Qual que é a sua esperança? Cara, agora no contexto nacional. Eu vou falar pra você. A minha esperança é na escola, cara. Você dar uma boa educação pros meninos, os meninos chegar e fazer algo diferente no nosso país, enxergar aquilo que a gente enxerga. Hoje, infelizmente, a gente não tinha uma educação à altura para nós chegar onde que a gente queria. Né? Então os meninos estão dando a oportunidade que eles vêm com uma visão diferente, cara. É só a minha opinião, tá ligado? Então... Mas assim, isso aí que você falou é uma coisa mais a longo prazo, se a gente for analisar. Eu não vou aproveitar isso. Mas eu falo assim, eu te pergunto pra amanhã. Você acha que nas próximas eleições tem condição de chegar alguém que vale alguma coisa, que vai fazer o que diz mesmo, que promete? Você acha que vai chegar lá uma pessoa que vai representar mesmo, além do negro, o pobre também? O pobre. O velho, na verdade. Na verdade, a gente também eu tem. Eu sou a favor de um Estado lá, um país lá. Sou a favor de uma pessoa que vem e ajuda o povo brasileiro. O povo mineiro, o povo paulista, o povo carioca, o povo nordestino. É assim, velho. Eu sou a favor disso. Sim, eu acho muito também que nós brasileiros também nós somos muito cômodos, né? Às vezes a gente tem um monte de ideias. Mas a gente não tem a coragem de ir lá e pôr a cara pra fora. Quero seu voto aí, que eu quero chegar lá em cima e fazer algo preço. Por quê? Às vezes eu também tenho aquela ideia de... Vai chegar lá em cima e vai se corromper. Né? Tem uma brincadeira aí que o pessoal... Brincadeira, não sei. É um bloco do Jornal Nacional que fala que... Que país você quer? Né? Eu, pra mim, se eu fosse gravar um vídeo, eu faria o país que eu quero. É que antes da pessoa ser corrupta, ela pense uma, duas, três vezes, né? Verdade. Antes de aceitar, né? A corrupção, né? Exatamente. E o país que você quer? É, o
fica tão satisfeito até tirar. Aí, ó. Que país você quer? Ah, velho, eu quero um país, eu vou até brincar. Eu quero um país sem caminhoneiro. Sem caminhoneiro? Eu não tenho nada. Não aconteceu mais nada. Mesmo. Mas é? O país parou, eu, cara. Eu quero um país sem caminhoneiro. Oh, essa questão dos caminhoneiros é até uma questão que eu acho bem complexa, sabe? O que serviu dessa manifestação caminhoneiro, essa paralisação nacional... É porque eu acho que o governo, ele demorou um pouquinho intervir, pensou muito antes de intervir, mas o povo sentiu na pele também. Sentiu na pele o que é o caos, né? Porque eu acho que essa geração não teve a ideia do caos, não teve. É. Nossa geração, né, não teve o caos, a possibilidade de faltar alimento, né? É, porque eu acho que essa greve do governo não vai render. O combustível, a questão do... Os combustíveis, eles vão continuar subindo. É... O desconto no diesel vai ser descontado nas classes mais, né? Dos operários, né? Fica mais fácil. Isso. É mais fácil tirar de nós. E eu acho que isso aí vai dar moral pra quem? Pra quem investe em combustível renovado. Uhum. Né? E ferroviário. Não, você viu um cara. Porque a gente caiu numa também. É o seguinte: a gente não pode depender só de transporte via terrestre, né, ô Fernando? É, falando seriamente, porque. Viradinha pra câmera ali, né? Aí. Né? Mas é isso, cara. Isso que eu acho. E você? Qual que é o país que você quer pra amanhã? Cara, educação. É mesmo? Educação. Educação é o principal. Investir na educação é o mais importante. Fernando, acabou de assinar aqui, ó. Pra você. Fernando, prometido tá na mão. Espero que você leia. E quem ainda não comprou, tá lá, ó. Você consegue achar na Amazon, na versão digital, e consegue também na Mercado Livre. Fernando vai ler o dele aí. Tá? Tá na mão, Fernando. Capa linda, hein? Isso aí. Doce sangue. E assim ficamos aqui com mais uma boa noite. Hoje à noite. Obrigadão, viu, galera? Até mais. Até a próxima. Obrigadão, tá? Pelas suas ideias aí. Valeu, galera. Até mais. Vamos tirar uma foto.